vê, pessoal, aqui estamos nós a fazer os testezinhos da bela GoPro 7 sem microfone, só com o microfone, coisa e tal, para mais olhinho. Não se deve de ouvir um pulo, mas é assim mesmo. Agora tenho que tratar de comprar um microfone para esta merda. Obrigado, minha senhora. Muito gentil. Agora vamos lavar aqui a baby. Baby, baby. Baby, baby. Tirei daqui o telemóvel. Vou deixar aqui a chave. A levantar aqui a viseira. E um euro tem que chegar. Isto ainda está a gravar, não é? Mostra lá. Ainda tem bateria, 4 minutos e 57 vídeo. Isto é bem fixe, não é? Just in case, que ela está muito badalhoque. Com 1 euro faz-se uma lavagem impecável, topem só, espetáculo, parece nova, está pronta a ficar suja de novo, ali podia ter passado melhor. Yeah. Eu não gosto muito de passar aqui com o jato nesta zona, que é para ele não dar cabo aqui das borrachas. A gente está a precisar de ser pintada de novo. Yeah. Epá, mas está muito melhor. Lá vai, deixa lá ver se ela pega. Tem que pegar. Não pega, pega que é um espetáculo.
se ainda tenho aqui algum paninho. Não tenho paninho. Grande merdinho. Vou ter que molhar o rabinho. Bem, com isto tudo, esqueci-me de recolher a moeda de 1 euro. Ah, pois é. Vem cá. Bem, espera pôr a chave no sítio. Ah, e não, isto não é normal, a chave sair. Não é normal, não. Nada mesmo. Salixe. Melhor os tomates. E disparado e cagar para esta merda toda. Vá lá, meu. Bora. Bora.